Parque Lage, ele entrou na minha vida muito cedo, desde os 10 anos de idade. Então eu sempre vivi aqui. E quando eu comecei a trabalhar, eu sempre me senti muito à vontade aqui dentro, sabe? Eu sempre fui um cara que falo bastante, encontro com as pessoas, gosto de conversar. Eu tenho uma relação aqui na escola que desde 2008 eu dou o curso de iluminação para arte. E um outro curso chamado Luz e Cena. E a gente puxa do aluno exatamente a ideia de pensar luz, né? Eu acho que é a melhor forma de a gente entender o que é a luz, né? O que a iluminação pode fazer no espetáculo ou em alguma coisa. E a gente aprende, a gente toda hora está aprendendo aqui. Isso é a coisa mais importante que a gente tem na vida. Sempre aprender, sempre tem espaço para isso.